Tá, vai gravar, cuidado aí. Tá gravando. Pera aí. Aparecer aqui no vídeo também, rapaz. Já, rapaz, não aparecer aqui no vídeo. Não quer aparecer aqui também, não? Já, chega aqui mais perto, não, ó. Vem lá, você, ó. Mais aqui, ó. Pode me empurrar. Pô, vocês estão dificultando meu voo, né? Calma aí. Que eu queria pegar esse ângulo aqui, assim. Dá pra bater foto também, viu, Abraão? Nesse filmando você pode ter mais perto. Foi, bateu o dedão? Não. Deixa eu entrar lá embaixo na minha. Se fosse o Minecraft abatido, não tinha visto, tá? Esses ajustes que você tá fazendo aí tá parecendo tudo no vídeo. Isso aí é rapidinho. Ah, apareceu desse lado aqui, ó. Ah, quero ver a iluminação aqui embaixo também, como é que fica. Não tô entendendo nada, mas tô só acompanhando aqui. Tá vendo nossas construções aqui? A prisão? Na prisão de quantos frames será que tá aí? 60? Deixa eu ver. Tá uns 45, mas não era pra estar aqui assim não, acho que. É por causa que como a gente fica em volta de oceano aqui, sempre é mais travado. Mas aqui tá bom. É que o negócio era mais a chuva lá, que eu achei absurdo. Mas por sorte a gente conseguiu gravar um pouquinho lá dela. Deixa eu... É o Alt F9.